Ai, meu Deus do céu. Tá com medo, baby? Ele vai me matar. Vamos esperar ele. Garanto que ele vai dizer que quer fazer de novo. Só pela cara dele. E aí? Ah, é muito boa a sensação. Irado. Nossa, quando tu cai assim nisso, depois é... Quer fazer de novo? Faria, é muito bom. É muito...